O humorista Whindersson Nunes decidiu cancelar um show que tinha marcado para Teresina. No Piauí, que é o seu estado natal, ele é da região sul do estado. E o Whindersson Nunes é uma figura internacional hoje. No YouTube, é um dos mais importantes youtubers e influenciadores do Brasil. E dizem que até do mundo, não é? Mas ele já fez isso em outras oportunidades, não apenas aqui em Teresina, mas em diversos outros lugares ele já tem hábito de marcar o show, anuncia, vende os ingressos e de repente, não mais que de repente, ele informa alguma coisa, uma indisposição, uma incompatibilidade, uma impossibilidade, qualquer que seja, né? E cancela o show. As pessoas ficam frustradas porque quando você vê o show do seu ídolo anunciado na sua cidade, no seu estado, e aí você vai lá e compra o ingresso ou faz a reserva, eu não sei como é que funciona hoje, me parece que pela internet você compra ou faz reserva pela internet e paga lá na hora que entra, na hora que chega, não é? Enfim, eu já fui para vários shows onde a gente compra pela internet e quando entra já mostra só um código de barras e já entra direto. Quando chega, mostra o código de barras e entra direto. Não sei como é que funcionou nesse caso do Whindersson Nunes, eu sei que estava todo mundo muito ansioso pelo show e de repente ele anunciou que não iria mais fazer o show e daí qualquer desculpa. Ele estava em parceria com a Calor Produções, que é ligada ao grupo Meio Norte, do Urias Moura, e ali ele foi, programou um show chamado A Fantástica Fábrica de Macaxeira. Acho que alguma coisa relacionada aí com a questão da cultura nordestina, com a cultura piauiense. E ele afirmou nas redes sociais que, primeiro de tudo, a produção, né, a Calor Produções, a outra, que fez uma associação com uma outra produtora, No Stop. E eles anunciaram o seguinte, que o show não mais aconteceria, porque realmente houve aí um problema que fugiu ao controle da produção, não é? Problemas superiores, por razões superiores, o show não mais será realizado. É muito fácil, né? Você chegar, gera expectativa, vende os ingressos, apura o dinheiro, agora vamos devolver o dinheiro, por razões superiores, o show não vai ocorrer mais. É brincadeira, né? O pessoal gosta realmente de fazer esse tipo de coisa, porque vive no mundo do showbiz. E aí dá qualquer desculpa, fica tudo por isso mesmo, tudo como Dantes no quartel de Abrantes. O próprio Whindersson foi às suas redes sociais e botou lá um texto curtinho, bem didático, né, para todo mundo ler e aprender como é que se faz, como é a arte, né? Porque afinal de contas não se chega a 40 milhões de seguidores no YouTube apenas, acho que quase 100 milhões de seguidores em todas as redes sociais, sendo um inocente, de jeito nenhum, é um inteligente, ele é muito esperto. Aí ele botou lá na rede social dele que teve uma impossibilidade. Eu tive uma impossibilidade, por isso... Bom, a impossibilidade abre aí uma série de variáveis, né? Qualquer coisa pode ser uma impossibilidade. Qualquer razão pode ser usada para justificar uma impossibilidade. Eu tive uma indisposição gastrointestinal. Eu tive uma elevação de temperatura, uma febre. Eu bati o carro, então fiquei impossibilitado de comparecer. Não há uma explicação, né? Mas nem precisa, pessoal. A grande explicação, ela já está latente, ela já salta aos olhos de todo mundo, de toda gente. É que não há venda de ingressos. Não está havendo venda de ingressos para os shows dessas pessoas, principalmente desses que se relacionam com o campo ideológico, não diria nem político, porque essa gente não sabe nem o que é política. Essa linha de pensamento, essa questão ideológica também é uma coisa que foge ao conhecimento, mas eles se associam a um determinado campo ideológico, mesmo sem saber o significado, mesmo sem saber o impacto disso sobre a vida do país, sobre a vida da maioria das pessoas, sobre a vida deles próprios. Então o Whindersson é um cara que, juntamente com o pai dele, ele fez o L. Ele foi para a campanha eleitoral 2022 defender a candidatura do Lula, mesmo sabendo de todas as implicações criminais que envolvem essa figura abjeta da política brasileira, que está destruindo a nação brasileira mais uma vez.
Veja bem, não bastou ao PT, a Lula e a seus sectários, incluindo aí a Dilma Rousseff, que hoje está ganhando 200 mil reais por mês, sem competência alguma no Banco dos BRICS? Destruir o país uma vez. Era preciso trazer esse elemento de volta para que ele continue a sua obra de destruição. A época em que o PT governou o Brasil, principalmente naquele momento ali, um pouco antes do impeachment da Dilma, já a partir da reeleição em 2014, o Brasil enfrentou um processo de falência econômica que gerou o fechamento ou a evasão de mais de 630 mil empresas. Empresas que tiveram ou sofreram impacto com os impostos excessivos, empresas que sofreram impacto por conta do sumiço do dinheiro propriamente dito dentro da circulação econômica do país e foram obrigadas a buscar a sua sobrevivência em outros países como Paraguai, como Uruguai, como a Argentina. Imagine o camarada sair do Brasil para ir buscar a sobrevivência da Argentina, como Estados Unidos, países europeus. Foi isso que aconteceu. E outros simplesmente fecharam as portas, fechou completamente, porque não tinha inanição econômico-financeira. Demitiu o seu trabalhador, colocou na rua o seu trabalhador. Foram 13,7 milhões de pessoas para a rua, para o olho da rua, sem emprego, sem absolutamente nada, sem qualquer forma de renda, sem qualquer condição de sustentar os seus familiares, a sua família. Isso eu estou falando na questão da economia. Vamos agora à questão da ética na política, da ética na administração pública. Rombos inúmeros em várias estatais, na Petrobras, rombos em todos os segmentos do governo, numa associação perversa com aquelas construtoras, as grandes empreiteiras, Odebrecht, OAS, todas arroladas nos inquéritos da Operação Lava Jato, muitos dos seus integrantes condenados e depois descondenados por ações do Supremo Tribunal Federal que não dizem respeito exatamente ao que estava no contexto daquelas condenações, no contexto legal daquelas condenações. Excesso de formalismo em detrimento do dano material causado pelo senhor Luiz Inácio quando presidente ou quando coordenador do governo da Dilma. Foram 100 bilhões de reais roubados ao erário à época em que estes senhores do PT. Então era preciso trazer de volta essa gente. E o senhor Whindersson Nunes foi um dos indivíduos que muito contribuiu para isso. Porque, embora ele trabalhe um nicho de adolescente, de criança, mas ele influencia muita gente. E os adolescentes, influenciados por uma figura como essa, eles se sentem ao arrepio da própria família de fazer o que lhes der na telha, sem pensar, sem absolutamente analisar, sem o conhecimento histórico da realidade da política brasileira e da realidade de elementos como Lula, Dilma, integrantes do PT e demais sectários desse boquirroto presidencial. Então, o resultado é isso que a gente viu, né? Cancelamentos em série, boicotes em série e, quando não, a própria falta do dinheiro. Porque ninguém vai deixar de comprar o que é em casa, ninguém vai deixar de dar comida à família, de honrar com seus compromissos de transporte para deslocamento, com as mensalidades escolares, para tirar dinheiro para show. Seja do Whindersson Nunes, seja o filme do Lázaro Ramos, seja um show de Daniela Mercury, seja para comprar um produto que utiliza mais... Graça, aquela moça lá, Grazi Massafera, eu troquei, né? Tô aqui igual o doutor Pessoa, Grazi Massafera, troquei aí as bolas. Produtos que patrocinam figuras que adotaram posturas decréptas na campanha presidencial 2022. Lamentável, mas é a realidade. O país está vivendo isso por culpa destas pessoas, destes indivíduos, e o Whindersson Nunes não fica atrás. Ele está ali do lado, ele está emparelhado, ele tirou foto, ele fez a marca do L, que nos presídios significa, isso significa ladrão. Aqui do lado de fora, que termina que a gente parece que está vivendo mais preso do que propriamente os próprios bandidos, significa o L. O elemento está lá na presidência da República. Tony Rodrigues, Além da Notícia.